Para mim é muita emoção, porque na realidade eu não imaginava que eu tivesse oportunidade ainda de vir a trabalhar no desenvolvimento de um projeto dessa magnitude. Mauro tem todas as condições de contribuir neste momento que Itaipu vai renovar o seu parque tecnológico de suporte à geração de energia. O primeiro desafio é manter o que está aí, né? Hoje nós temos uma geração recorde, né? Tivemos em 2016, ano a ano temos aumentado a nossa produtividade. Se você tiver uma pessoa que tem uma vivência do setor elétrico, especialmente na área de geração de energia, facilita muito o trabalho. O reconhecimento pelo homem público, pelo engenheiro, pelo técnico que é, pela sua qualidade, vai colaborar muito agora na Itaipu Binacional. Itaipu está com toda a sua diretoria completa, conselho também completo, sem dúvida nenhuma, nesse ano de 2018 que nós temos, com muitos desafios no setor elétrico, a gente precisa de todo o time, toda a inteligência aqui para poder nos ajudar a transpor e a vencer esses desafios.